Ó, vamos estar fazendo aqui a aplicação do pacote para vocês verem. Da A marcha aplicação ré. do pacote da marcha ré. Aí, ó. Vai vedado. Estancado. Vou soltar o gatilho, vou soltar. Ó, tô sem o dedo no gatilho. Ó, sem o dedo, solta aí. Ó. Olha lá. Ó. 100% vedado o pacote. Aí, ó. Ó. Câmbio, sempre validar o serviço que está sendo feito no câmbio. A gente está sempre fazendo a validação. Show de bola, tá? É isso aí.